told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you... Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vlog maravilhoso por aqui. Fazendo o que? O que a gente mais ama, né? Dando o nosso rolê preferido, que é mercado. A gente veio aqui no Brasil Atacadista hoje ver o preço das carnes. Deu muita vontade de comer uma carninha hoje, né? A Anderson está aqui comigo com muito sono. Inclusive, ele chegou hoje em casa do trabalho e foi arrumar a bicicleta da minha sogra. Ele tá uns 3 dias já grudado na bicicleta da minha sogra para arrumar, porque faz... a minha sogra anda todo dia com ela, né? E acho que só não manda domingo, né? Mas de segunda a sábado é todo dia sagrado. E faz anos já que ele não mexe, não dá uma revisão nela, né? E... eu nunca mexi, na verdade. Ela vai lá na bicicletaria, só que agora não tem mais o cara que fazer pra ela. É, daí agora o Anderson foi arrumar, ruim, né? Que é assim, ó, ruim que tu não tem as peças ali. Aí o que acontece? Tu desmonta, pô, tá quebrado isso aqui, aí tem que ir lá comprar. Aí beleza, desmonta outra coisa, ó, tá quebrado isso aqui, vai lá comprar. Uhum. Ainda que os rolamentos eu tinha comprado, né? Essa parte já. É. Mas sim, umas peças quebradas do freio ali da bicicleta que teve que trocar. Teve um dia que ele me logrou, gente. Ele falou assim, ah, vai lá arrumar a bicicleta da mãe. E não voltava, não voltava, não voltava. E já era 9, 10 horas da noite e nada dele chegar. Eu falei, aconteceu alguma coisa. Aí ele falou que dormiu, né? Deitou lá no sofá dela e dormiu, gente, a tarde toda. Não importa, tem dormir hoje, isso sim. É, aí hoje, aí, deixa eu ver que dia que foi. Não sei que dia que foi, aí daí ele foi lá e ficou o dia todo também mexendo nessa bicicleta. Aí hoje de novo, mas hoje ele finalizou, né? Hoje acabei. Hoje acabou, hoje não tem mais nada pra fazer. Agora ficou pronto. Aí ele não dormiu, tá com sono e amanhã vai trabalhar de novo, gente. Quase um mês aí trabalhando sem folga de domingo a domingo, né? Então chega uma hora que o corpo pede socorro. Então a gente vai aqui no mercado dar uma olhadinha como é que tá as coisas. E mostrando aí, lógico, tudo pra vocês, o que a gente for comprar. E depois eu mostro também a nossa janta, enfim, acompanhem tudo aí. Como é que está o estacionamento do mercado, movimento da rua hoje. Fim de tarde já. Não tá tão cheio, não. Aqui na frente tá bem vazio. Tá normal até. Como é que está com o uniforme do canal, Anderson Moser? Viu, Monique? Eu também tô, gente. Ah, motoca? Quer pegar já esse carrinho? Pegar esse carrinho aqui? Não, não. Não? É, que eu ia falar pra vocês, gente. Tá friozinho, né? Eu botei até shorts hoje porque dentro de casa não tava tão frio assim. Mas aqui tá bem gelado. Você vai pegar um carrinho bom hoje? Geralmente pega com um problema. Ih, não quer virar. Tá bom? Tá bom. Acho que foi só um probleminha na hora de pegar ele. Mas tá tudo certo. Olha isso, maçã pink. Que linda, né? Aqui já as promoções das frutas, verduras. O ovo tá R$19. Feijão por 4. Olha ali, amor. R$4,99. Não sei se é bom, né? Nunca ouvi falar dessa marca. Não tem, né? O carioca tem.
Semana passada eu fiz um feijão misturado com preto e o carioca e o Anderson amou. Caramba, eu não sei se ele tá tão bonito, não. Do preto não, tá muito barato. É, sem cupim. Aqui tem um carrinho com ofertas, mas aqui é mais bobicinha, né? Não é comida assim, ó. Que nem o arroz R$28,90, o tio Manuel. Parbolizado, macarrão ali por R$1,69. Nunca vi essa marca também, ó. Pilar. Tá R$1,69. O óleo, quanto tá? O óleo tá R$5,49. Óleo da Vitale. O leite Tirol tá R$4,98. Aumentou, né, amor? Pacote de trigo 5 quilos por R$15,49. E aqui bebidas. Tá tendo degustação de vinho. Como eu não bebo, não quero. Obrigada. Aí, gente, TV 55 por R$2,400 também. Olhem que fofa essa garrafa da Coca de vidro, 250 ml. Bonitinha, né? Agora tá vindo latinha, ó, dos Vingadores, gente. Aqui, ó, tem do Hulk. Grandão, né, amor? Oh, eu queria tanto uma latinha do Pantera Negra. Uma dessa aqui, ó. Almoço de domingo? É. Esse dia o surgiu, me deu uma dentro, marca ele de novo. Olha só, aquele uma latinha do Pantera Negra. Bonitinha, né? Tem de outros também. Oh, eu fiquei sabendo que tem uma garrafa da Coca agora. Uma que tem o martelo do Thor na frente, que ela brilha no escuro, mas não, aqui não tá vendendo, não. Tu conecta no aplicativo alguma coisa assim e ela começa a brilhar. Achei bem legal. Poxa, é tão barato. Pois é, acho que é porque ninguém leva. Pecado. Você gosta do quarto? Então pega ali, bem gelado, qualquer refrigerante vai. Quanto é que tá energético? R$10,28 o Bali. De qualquer sabor. Eu gosto do Guaraná sem açúcar, né? Ou da Pepsi também. É um litro e meio. Ok. Ah, de um litro e meio. Tem de 2,5 ali. Uhum. A Pepsi mudou a embalagem, ela azul. É, azul, né? Agora tá diferente. Tá assim a nova embalagem. Pega, pega o quarto. Uhum. Pega o seu quarto, Anderson, seja feliz. Amanhã tá chegando. Hã? Amanhã tá chegando. Amanhã tá chegando? Não, pra amanhã é segunda. Ah, tá, entendi. Sempre que eu venho aqui, gente, esses pratos estão aqui à mostra, ó. É um jogo de jantar, né? Eu acho. Eles estão sempre aqui. Acho que eu até já mostrei pra vocês, mas são lindos. Aham. Bem bonito o conjunto. Às vezes eu queria ter a força daquele galão de água ali, gente. Todo amassado, coitado, segurando um monte em cima. Depósito do mercado. Abacaxi com hortelã. Eu não gosto. Tem gente que gosta. Aí queria levar uma latinha de maçã verde só pra matar a vontade. Chegamos no mundo das maioneses. A gente veio pegar a nossa, que já tá acabando. Eu achei que ela não compensa, sabe por quê? É tipo essa aqui, isso aqui de churrasco. Porque vai muito rápido, gente. Não, não dura, nem tem, ó. Não tem mais, ó. Essa é pimentada. Só tem a pimentada. E a aí, verde. Essa aqui que eu acho que é normal. E verde. E light, essa, né? Sabe se essa verde é boa? É, eu nunca provei pra falar, né? A gente gosta da de churrasco, mas não tem. Às vezes eles deixam umas em cima das geladeiras. Ela pode ser que esteja lá também. Que a gente não pegou um rancinho dessas aqui, ó. Senão até poderia levar uma dessa aqui que a gente gostava, né, da Hammer. Que é a melhorzinha que tem. Oi? O sal? O que te fez parar de olhar pro sal e ficar indignado com o sal? A carne? Mas não tem sal temperado lá em casa? Tem um pote de sal temperado, né? Ah, é que ele olhou pra aquilo ali, ó. Esse sal temperado caro. Olha só, aqui é o mesmo feijão, a marca, né? Feijão que a gente pegou, real. Isso aqui tá 10, amor? Ah. É, ó, R$10 o quilo. Aí tem esse caseirinho, tem esse rico caldo. Assim, real. É.
A marca que a gente consome nem tem, tá? Não, nem tem aqui hoje. Que é... Caldo Bom, né? Não, feijão partindo no meio, 1,99 o pacote. Ah, sim! Nunca provei. Ele é mais barato porque ele é partidinho no meio, ó. Deve ser a mesma coisa, né? Não, carioca a gente tem, ó. E como vai misturar com o preto, aí rende aí, mais, né? Misturou qual? O vermelho que ele via? Não, misturei o carioca e o preto. Ah, esse mercado aqui parou de vender aqueles meus caranguejos, gente. Tem! Hoje tem! Puta, que azar. Eu berrei? Mais ou menos o preço. Tá quanto? 8? Opa, que forte é 7 e pouco. Olha o salmãozão, gente. Bonito, né? Não, eu achava... Não, olha só como é que é a cabeça da gente, né? Quando eu era criança, eu achava que o salmão, ele era laranja. E quando eu descobri que ele é assim por fora, eu fiquei decepcionadíssimo. Nossa! É, a laranjinha por dentro. Ó. Pega dois também. Eu nem fiz cara de choro pra ele, nem fiz. Aí eu adoro ser ler, gente. É, vamos comprar hoje ou pra amanhã, porque eu sei que amanhã já vai ser. Mal não faz, porque eu como, graças a Deus, nunca fez. Agora olha o camarão, que coisa mais linda. Mas também o preço é lindo, né? R$50? Nossa! Não, obrigada. Eu vou ver a carne mesmo. Gente, esses empadões aqui são tão gostosinhos. Esses assim, ó. Essa aqui é torta, né? Torta caipira de frango. Ai, é tão bom. Levei uma vez e era excelente. Ó, o que eu falei pra vocês, que aqui fica coisa em cima das geladeiras, ó. Ali tem helmas, mas não é a que a gente tá procurando. Ó, aqui tem mais. Tem. Eu tô doida pra experimentar aquele escondidinho ali, gente. Em Ascurra, né? É, verdade. Só que aqui parece que tá mais barato, não? É, ó, 15 pila. Lá tava mais caro, né? Lá é bem mais caro as coisas. Verdade. Se tem mais caro. Olha aqui, vamos fazer uma foto. Quando eu peço pra ele fazer foto minha com o carrinho, ele morre de vergonha, gente. Ó, aqui tem da NBA, Helmas, tem Light, mas não tem a churrasco. Não adianta, gente. Não adianta chorar, espernear, que não tem. Pizzas. Não, vou ver carne. Não muda teu foco, viu, Monique? Não muda teu foco. Vocês já experimentaram esse miojo aqui, gente? Se lamem. É muito bom. Esse aqui deve ser tipo yakisoba. Olha, carne com molho. E esse aqui... Ah, esse é yakisoba. Não, todos eles são yakisoba. Ah, agora que eu entendi. Todo ele é. Olha ali em cima. Boiei na maionese agora, mas é muito bom. Parte de legumes, verduras. Ó, não sei se eu vou levar alguma coisinha hoje. O que é que você tá vendo aí? Linguiça? Essa é de frango? Não? Linguiça de churrasco normal. Aham. Ó, miolo. Da Alcatra 29. Não, pra quem tem o Clube Brasil tá 26. É muito grande, né? É muito grande, baixo preço. Aí tu vai levar 200, 300 pontos de carne. Pois é. Olha o tamanho: 131, 146, 138. Meio chapéu, nós ia ter carne pro resto do ano. Olha que coisa mais linda esses potinhos de tempero, gente. Chimichurri, lemon pepper, fit frango. E tem até assim, ó. Esse é de vidro. Olha isso. Eu nem ia usar. Da dó que eu ia ter, gente. Tá 21, 17. Nesse preço, hein. Essa aqui? Recorte da picanha. Ai, deixa eu mostrar pro pessoal. Olha, gente, R$58, mas pô, pra uma refeição dá até sobra, porque ele é grossão. R$58, picanha. Tô tão forte, tá 43 quilos. Ah, esse tá 62, mas é bem mais pesado. Qual a grossura da carne? Verdade.
Viu? Não foi só nós que ficou indignada pelo tamanho. Nossa, já tem a peça já. Ah, essa é a pequena inteira. Essa é a peça inteira. Ah, eu preferia levar fatiada? Sim, é mais fácil, acho. Quanto que tá a fraldinha? Tá R$49,90 o quilo. Tem um mercado aqui perto que tá fazendo a fraldinha por R$19,99. Mas eu falei pro Anderson, a gente não viu como é que tá a situação da fraldinha. Às vezes vem só gordura e nervo. Eu amo comprar isso aqui, ó, pra comer no carro quando eu tô indo pra casa. Só que mistura isso aqui com uma água com gás, gente. Tu começa a ter gás e fica rotando linguiça dentro do carro. Aí pensa o cheiro, que delícia. É bom pra comer dentro de casa. Aqui é o que? Entrecorte Steakhouse. Temos aqui por R$29,90. Tatu bovino, nem sei o que, que é isso. Alcatra? Aranha de alcatra, R$27,90. A capa do colchão também tá barata, R$26,00. Se a gente não gostar de nenhuma carne daqui, eu vou ver na bandeja, nem que seja o bifinho, sabe? Aqui temos, ó, colchão fora e colchão mole, gente, por R$29,00. O colchão mole tá R$34,90 e o colchão fora tá R$29,90. Ó, o colchão mole R$42,00, mas olha o pedacico. Aqui tem a 100, ó. A 100 tá R$40,39 esse pedaço aqui, né? É. Carne tem bastante. O que é isso aqui que é gigante, meu Deus? É costela? Costela, R$17,95 o quilo. Olha o tamanho, gente, R$130. Mas é um costelão. Isso aqui é o quê? Prime, T-bone, costela. Não entendo muito. Passei pela fraldinha bovina, gente, nem reparei. Mas olha o tamanho também. Aqui, ó, 60 pila, mas só gordura. Olha o tamanho da gordura. Só sebo. O povo já levou a parte boa. Esse aqui é o mais bonito, esse aqui. Ó, esse 37, mas só nervo. Aí dá uma gastura, gente, só de pensar em picar esse treco. Não, é ótimo, não tô reclamando, não. Mas assim, o que eu quero dizer é pra ficar limpando o nervo. Aí não é legal. Eu gosto de picar carne, mas... Aí às vezes você não... Tá feia. Verdade. Só gordura, gente. Olha aqui, ó. Tu pega só bem. Nem tem carne. Verdade. Quando dá um lote assim, que é barato, aí eu posso precisar. É. Tem paleta, ó. Tem mais fralda aqui também. Não, e a parte ruim de você picar carne também é a faca ser ruim, né? Aqui, amor. Rim, quer? Rins. Coração. Ótimo. Bucha. Mas já vem limpo. Serve até 5 pessoas. Mesmo assim eu tenho medo. Ai, coração. Coração é vida. No coração é tudo de frango. Eu amo. Esse aqui temperadinho é tão práticozinho. Você só joga na frigideira. Temperado, né? Ai, que delícia. Fico imaginando as coxinhas também fazendo na churrasqueira. Coxa de frango temperado. É coxa. E coxa maior? É a coxinha da Ásia e a coxa. Verdade. Lá tem bife a rolê. É bom também. Maminha recheada, tá pronta? Maminha recheada? Eu só acho desgraçado, né? Sério? É tatu recheado. Ah, tem maminha também. Ah, não é tatu recheado. Mas isso aqui é maminha? Quem vai saber? Ah, tatu, tá. É recheada com o quê? Nem diz. Aqui, certo diz. Quero saber do que ela é recheada, gente. Carne bovina, queijo coalho, óleo de soja, sal, salsa. É, deve ser ruim. Basicamente é bacon e queijo coalho. Aí é bom. Às vezes eles misturam uns temperos que deixa tão ruim o gostinho. 78 mil brasas. Verdade. Vai ter que ser bichinho hoje. Tem gente que não gosta de comprar carne assim na bandeja. É, ou a vácuo, porque tem medo de vir estragada, mas a gente nunca teve problemas.
Aí o Anderson estava vendo aquele pedaço ali, ó, R$14,05, que é o coração da alcatra. Esse aqui também tá bonito. Tem contrafilé também, ó. Uhum. Esse contrafilé tem aquela gordurinha mesmo, tá? Verdade. Deixa a carne suculenta, né? É, tem que ter um pouquinho de gordura, né, pra ficar bom, né? Não? Tá bom. Tem bastante pedaço bonitão aí. Aqui tem carne moída. Carne moída eu acho que já não compensa, porque no mercado você compra mais barato. Aqui também, só que aqui não sei porque, mas eu gosto de comprar assim. É mais prático. Pra quem não sabe comprar carne, pedir carne é bom. Aí não sei, vamos ter que estudar agora. Vamos ver qual foi as escolhas. Contrafilé e contrafilé. Aí ele tá olhando o pãozinho de alho. Gente, esse pão de alho bolinha é maravilhoso. Ih, queijo palho também. Achei que era o pão bolinho que você tava vendo. Também? Também? Olha, temperado, você viu? Esse é temperado? Ah, então eu vou comer. É que assim... Esse aqui é legal, né? É. Esse aí. Olha se é de alho, porque esse dia a gente levou um e era só de catupiry, não tinha alho. Aí não tinha gosto, gente. É, tem um alhão bem grande ali na frente. Esse aqui é muito bom. Ele é mais cremoso, mais recheado, sabe? Eu amo. No mercado é sempre assim, eu levo uma coisa que eu gosto, que no caso é o caranguejo, e ele escolhe uma coisa que ele gosta. Sempre é o queijo com alho, mas esse temperado eu vou provar. Eu não gosto dessa marca. Não é que eu não gosto da marca, gente, é... Acho que eu nem provei. Só que ele é menorzinho do que dos outros. Esse das outras marcas. É. Ele parece ser menor, mas só tem esse aqui no mercado hoje. Só tem essa marca. Pegar uma bandejinha de alho pra temperar. Oi? Gente. Mas é bem pequenininho. Ah, você falou do poke, né? Que a gente fez aquela ano passado. Lembrei do cream cheese agora. A gente fez um poke tão gostoso. Assim, do nosso jeito, né? Não era um pouco original, mas era um pouco. Ah, é tão bom. Olha, gente, reposição de pão francês quentinho. Que delícia. Oi. Alho? Ah, eu comprei uma vez e fedia tanto a geladeira. Mas você acha que ele vem com aquele negócio de fechar em cima, né? Ah, pode ser. Olha o morango, R$12,79. Bonitão o morango. Ah, esse aqui de laranja é tão bom, né? Aonde? É, mas é um tomate diferente, não é a cereja. É outro tipo de tomate. É o tomate cereja, só pra eu calar a minha boca. É o tomate cereja, Vitor. É, mas não é igual aquele que você compra, é... Ou é? Não, é... Ele é maiorzinho, ó. É mais graúdo, né? Bonito, né? Diferente, né? Esse aqui tá feio, acho que eu vou pegar outro. Vou dar uma salada. Você quer? Meu Deus. R$11 um pacote de alface, gente. Que loucura. Deixa eu ver se esse tá mais bonito. Acho que tá. Será que esse aqui é mais docinho? Olha o tamanho dele, ele é bem grandão. Olha a padaria, que linda. As comidinhas tudo quentinho. Tem churros, lua de mel. Quanta coisa gostosa. Gente, minha tia recomendou esses sachêzinho aqui, ó, de café, que ela disse que é igual os de máquina, né? Só que eu acho que esses aqui também é a mesma coisa, não é, amor? Acho que sim, né? Acho que esses aqui também é, ó, porque tipo, aqui tá 200 gramas, 16,68. E aqui vem
20 gramas. Aí agora é muita conta pra mim fazer de cabeça. Mas o bom é que dá pra levar um de cada sabor, tipo, né? Pra experimentar, né? Embora não tenha muito, só tem de canela e o clássico. Achei que ia ter muitas opções, mas não. Quanto tem. Quantos gramas que vem? 20? É. Se tu pegar 10... Ai, o Anderson passando vergonha. Nossa. Vamos dar 200 gramas. Dá um desse aqui, ó. Um na barata. Vou analisar. Dá 14,80. Por aí. Tem três corações cappuccino, isso aqui tá R$30, mas olha o tamanho. Esse aqui, né? É. Então, mas esse é café normal, é o clássico. É o cappuccino, cara. Geralmente a gente toma ou e... Não, esse é diet. Ou esse de chocolate ou o de chocolate, que a gente nunca pega de outro. Aqui tá 14, ó, mas vem 200 também, é a mesma coisa. É a mesma coisa. Aqui geralmente tem mais opções, mas hoje só tem essas aqui, ó. O canela, que eu quero... Não quer? Quero. Eu quero levar um pra experimentar de canela. É que dá certinho uma caneca essa aqui, ó. É. Verdade. Leva um cappuccino normal pra mim, então, vamos fazer. Tá. Pronto. Esses aqui são bons também. Só que tem que fazer com água. Geralmente quando eu levo e faço com leite, ele fica muito pesado, não fica legal. Tem que fazer com água. Fiquei com uma vontade de comer nhoque, gente. Ó, tá R$6,99. Aí o Anderson me questionou por que que tem uns pálidos e uns bem amarelos. Eu falei, eu não sei. Será que qual que tá estragado? Muito pálido ou muito amarelo? Fica aí o questionamento. Ou às vezes nem tá estragado, né? Pode ser também. O melhor da culinária italiana é sua mesa. Será que muda? Deixa eu ver. Acho que é impressão, vida. Ai, nem sei, nem vou levar, porque agora fiquei com dúvida. Mas é gostoso o nhoque. Fazer com molho branco, nossa, brócolis. Que não tem dúvida, que soba. Tá ali na sua frente, mano. Bem grandão ainda. Que coisa, né? O Jack Soba é muito bom, gente. Muito bom. Vem uns pedaços de repolho aí, vem junto com a carne de soja. Ai, é muito gostosinho. O que foi? A Ana ainda tá viajando. Por que que você tá olhando? Ana? Miojo? Esse aqui cremoso, ó, a gente nunca provou. Cremoso. E é da Nissin, ó. Marca boa. Esse verde aqui, ó, de legumes. Tem os diferentes. Aí o talharim não tem erro, né? O talharim é maravilhoso, mas só tem um sabor hoje. Eu vou bem levar um cremoso. Faz tempo que ele não compra miojo, gente. Eu vou levar, porque agora que tem queijo bastante lá em casa, é gostosinho fazer. Meia-noite tem 6 aqui. É que ele descarregou, né? Olha esse cara que tá agora. 6h27. É, descarregou, daí ele perde a configuração. Ah, entendi. Ó, o nhoque tá ali, ó. Ah, é? Ali, ó. Caseiro. Olha o caseiro, ó. Ai, que delícia. A bolonheta, ó. Uhum. Manjericão. Ai, para, vida, eu tô com uma fome. Calma, que legal, meu Deus. Vamos, porque eu tô com a barriga tremendo. Olha que coisa mais linda, as térmicas, gente. O Anderson tá apaixonado por essa aqui. Uhum. Seria tão fácil, né? Não precisava ficar desenroscando, virando. Aquela ali é só apertar. Eu não sei, mas diz que elas ficam mais rápido. A mãe sempre teve. Agora que ela tá, tem uma dessa aqui, mas a mãe sempre teve dessas, ó, e nunca se incomodou. Bonita essa aqui, não. Bonita, né? Na van tem rose gold. Acho tão bonita. Lindas. Aqui kit fundi agora pro inverno, ó. Pra quem gosta de fazer petisquinho. Ai, essa aqui é muito linda. Adorei a panelinha. Aqui bem tem a Rose Gold que eu falei, ó. 150, gente. Mas é 1,8 litros. O Anderson ia tomar alguns cafés. Ai, tá aqui? Ai, que tudo. Eu tô amando esses potes de vidro. Olha a rosa, amor. Que fofa. E tá o mesmo preço que tu pagou. O Anderson comprou uma dessa aqui, gente, numa loja lá perto de casa. E aqui tem a coleção, ó. Olha que linda.
Tem mais aqui, ó. Olha. Ai, muito fofo. Mas eu quase não uso caneca, né? Então, pra que levar? Ai, não, para. Não, não, para tudo, gente. Sim. Não, eu tinha um desse aqui. Aí minha afilhada Laura foi lá e roubou. Safada. Eu vou comprar outro pra mim. Tu vai ver só. Eu quero ver ela botando na mão. Aí fica brigando com criança ainda. Mas sério, foi lá em casa, ai, é meio copo. Nunca vi falar da Mini. Aí levou meu copinho de orelhinha. O Anderson tá acostumado, gente, a ter som no carro, que ele até esqueceu que a gente tem porta-malas. Já ia botando as compras lá na frente. 241,92, gente. 241 reais deu essas comprinhas aí. Acredito que eu tenha mostrado tudo pra vocês, mas chegando em casa eu mostro novamente. Tem bastante verdurinha até. Bastante verdurinha. Aqui eu não acho que compensa o alface, porque, gente, vem umas 5 folhinhas de alface por, sei lá, R$3,99, R$4,99, então eu acho um absurdo. Lá perto de casa vem uma cabeça assim, ó, enorme de alface por R$2, sabe? R$2, R$3. E aqui vem bem pouquinho no pacote, a maioria ainda estragada, murcha já. Então eu acho que não compensa. É por isso que eu não pego alface aqui, eu só peguei tomate, cebola, peguei maracujá pra fazer um suco. Aí, ó. O mais caro é a carne, né? É, a carne que... 23. Cada bandejinha que a gente pegou, R$23. Mas é isso aí. Onde é que eu vou botar isso aqui, meu Deus? Onde é que eu boto esse carrinho agora? Bota aqui, senhora. Gente, então é isso. Vou finalizar esse vlog por aqui, né? A gente foi ali, mostrou o mercado todo pra vocês, até o que não devia. Mas deu tudo certo, graças a Deus. E agora, chegando em casa, eu vou gravar já outro vlog da gente fazendo a nossa jantinha. Comprei cup noodles pra gente dar uma enganada no estômago, porque a gente não almoçou hoje, não comeu nada. Então, a gente tá com bastante fome. Já é 7 horas da noite, praticamente, gente. Aí chegando em casa eu mostro tudo pra vocês, tá bom? Grande beijo, espero muito que vocês tenham gostado. Curte, comenta, compartilha e se inscreve no canal se não for inscrito. Fui, até o próximo vídeo.